Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui trazendo mais um vídeo pro canal e hoje a gente tá aqui no noite de Natal. Gente, olha só, esse lado daqui tá muito bonito, gente. Olha só esse daqui. Aí olha só, aqui tem um negócio escrito semana 1. Olha só que legal. Aí tem um ornamento aqui, ó, tem ornamentos. E tô sempre vai ter semana 1, semana 2, semana 3. Aparentemente o evento vai ter 3 semanas de duração. Semana 1. Os elfos estão fazendo uma nova oficina de Natal. Os elfos estão fazendo uma nova oficina de Natal. Mas o cervo parou os planos dele. Agora os elfos estão presos e precisam da sua ajuda. Ajude eles para ganhar prêmios. Aí tem um negócio que te leva pra cutscene aqui, ó. Gente, cadê? Ah, tá. Não tem cutscene aqui não, entendi. Por isso que tá aqui. Entendi, faz sentido. Cutscene. Olha só, ali tem uma plaquinha de elfo. E é a primeira vez que eu tô jogando isso daqui, eu ainda não joguei, não. E eu não prestei atenção nos outros jogando também. Olha só, uma tábua. Ah, é aí que eles vão fazer a oficina do Papai Noel. Será que com o passar do tempo vai começar... O povo vai fazendo a oficina? Tem algo atrás deles. Ah, é o cervo. É o cervo. Tá um pouquinho bugado, mas... Meu Deus do céu. Gente, coitado deles. Os elfos tudo caído. Os elfos precisam de ajuda. Percebi. E vai ter a construção da oficina. Acho que eu tinha visto um negócio assim. Loja de elfos. Loja de elfos. Do céu. Aí aqui ó, tem as classes. Tem as classes. Ajudante de Papai Noel, que é um elfo que custa 30. Pera aí. Ganhe barrinhas de... Ah, não deu pra ler. Tem a caixa de correio do Papai Noel. Tem um sofá de feriado. Decoração festiva. Um escaneador de elfo, parece bom, viu? Máquina de presente. Opa! Também tem um coelhinho de Natal e um lobinho de Natal. Fofo. Gostei. Mas deixa eu ver se aí aparece que a mulher tá falando. O mousse gigante... Ah, tá. Ah, entendi. O mousse gigante não seguiu e alguma coisa. Mousse... Ah, não, ela fala... Eles estão falando do cervo. Esse mousse é um negócio de cervo, tá, gente? Então, bora lá, bora ver como é que tá isso daqui. Tem classe nova, será? Não, só tem essa lá. Olha só que tem uma animaçãozinha. Que bonitinho. Pô. Gostei. Gostei, bora lá. Pessoal, a gente já tá aqui. E olha só. Os coelhinhos tão marrom, que bonitinho. Coelhinho marronzinho. Acho que é pra gente conseguir ver eles, né? Porque se o coelho fosse branco nessa neve... E olha só, a gente deixa a pegadinha. Pegadinha não, né? Pegada. E aí, olha só, novamente, a dica do milênio. Você corta 4 árvores. Já disse isso 500 vezes, mas eu vou dizer de novo porque ninguém assiste. Você corta 4 árvores. Aí você, no saquinho só cabe... Aí você pega. Você pega 6 madeiras. 5 no saquinho. E mais 2 nas mãos. Uma na mão, na verdade, né? Deveria dar pra levar mais de uma, né? Mas com você coloca aqui, ó. Aí a fogueira já vai pro nível 2. Aí o que você faz? Você pega essas outras madeiras aqui. Aí você pega, coloca no saquinho. Leva uma na mão de novo. Leva na mão. E você coloca aqui, ó. Aí a fogueira já vai direto pro nível 3. Aí se você for rápido, já dá pra colocar a fogueira no nível 4 no dia 1. Porque é muito bom pro povo que faz speedrun, tá, gente? Se você for fazer speedrun, fica uma dica. Apesar que você perde um tempinho por causa do... Olha a criança! A coisa da criança de neve. Eu vou tentando pegar o pé de coelho enquanto isso. E a pele de lobo também, né? Toma. Toma. Ai. Errei. Toma. Ai. Sai. Sai ruim. Aí o que eu faço? Entra aqui, ó. Morreu? Não morreu? Toma. Não. Vem.
Bem ruim. Ah! Toma. Foi, morreu. E não dropou a pele. Vem. Volta aqui. Tá tudo de Natal o mapa, que bonitinho. No Halloween, eu acho que no Halloween também tava trabalhado, só que não foi. Olha só. E agora o pé de coelho também é mais visível, né? Se você não tiver com essas classes que já frita a carne. E aqui, eu vou aproveitar aqui pra tentar pegar a pele de lobo e já resgatar a criança, né? Um brinde. Oh, acertei sem querer. Ai. A gente aproveita e já morre também. Vem cá, junta todo mundo, aproveitando. Ai. Lobinho safado. Toma. E... Toma, morreu. Já dropou a pele. Então já deveria ir pra casa, mas já que eu sou teimoso... Aqui, ó, outro. Outro ruim. Aí eu pego. Toma. E... Toma. Morreu mais um. E eu já tô com as duas peles aqui ainda no inventário. Não vou ter pra esvaziar de pele. Aí eu taco aqui. Toma. Eita, já morreu. Já tinha acertado aquele. Toma. E uma dica. Vai sempre mirando na cabecinha. Na cabeça dos bichos. Toma. Gente. Que música é essa? Não sei que isso daqui é a música do jogo. É a primeira vez que eu vejo ela tocando assim. Olha só, gente, eu escolhi o machado bom e... O machado bom e o saco bom, porque eu já tinha lança e eu já tenho uma arma a longa distância. E eu usei o foi sem querer, tá, gente? Então, bora lá. Bora tentar pegar combustível, né? Pra subir a fogueira pro nível 4, pra tentar salvar a próxima criança. Ah! E eu tava jogando aqui, aí eu vi que se você entrar nesses negócios de gelo, assim, negócio de empatinhos, você cai, tá? Então não dá pra salvar aquele alfa ali, não. Peraí, deixa eu tentar, que sou vida louca. Ah, você não consegue passar desse ponto aqui, não. Ou consegue. Ih, consegue. Ah. Não consegue, né? Agora deixa eu sair daqui. Se deixa eu sair também. Eu acho que eu não devia, é bem chatinho. Realmente é bem chatinho esse negócio. Tem moeda, eu vou precisar bastante de moeda. Então a estrutura do banco agora ela é bem boa. Né? Ela é boa, ela já era boa pra quem gostava de decorar a base. Ou seja, pra mim ela sempre foi boa. No meu coração. E eu não vou voltar pra base, não. Não sou obrigado. O intuito do jogo é esse, mas eu não quero. Me bateu. Vou te denunciar pra Polícia Federal. Bater em criança é crime. Bater em criança é crime. Atira! Ai, eu devia ter deixado o efeito terminar. Vou ter que voltar pra ver assim. Se um bicho aparecer na minha frente, eu já vou com Deus. Opa, o que é? Coelho. Tá bom. Acho que é alguma coisa boa. Eu sou um coelhinho. Bora. E como deu pra ver ali, só tem um cervo pra não puxar no super agora. Porque os outros, eles tiraram férias. Eu acho que o morcego também, né? Se a coruja e o carneiro tiraram férias de Natal, acho que o morcego também, o morgueço. Faz sentido. Vamos regenerar um pouquinho de vida e bora. Pode tentar fazer o mapa também, né? Não faz mal. É bom. Tá bem pra saúde fazer um mapa. Então diga comigo. Mapa! Pega isso daqui, planta aqui. Aí agora, vou fazer um mapa. Será que o mapa mostra onde é que os erros estão?
Será que o mapa também tá de Natal? Que bonitinho. Mostra. Que legal. Aí eu já sou vida louca. Tô indo embora. Estou indo embora. E uma dica. Deixa o efeito de fogo terminar. Porque se não, o bicho não morrer pro efeito de fogo, não conta. Se ele morrer com efeito de fogo, já não conta. Ele tem que morrer pro efeito de fogo. Você não pode finalizar, não. Não faz muito sentido. Até porque ele está pegando fogo, né? Eu tô com o multiplicador no 1. Ali, ó. Galão. Aí ali já tem outro carvão ali do lado. Nesses túmulos sempre vai ter carvão. A pessoa foi enterrada há tanto tempo, já virou carvão, já. Tem só o carvão. Ah, eu fui de patins. Não gostei porque você cai. Achei paia. E você ainda consegue chegar lá. Só que não consegue salvar e depois tem que voltar tudo de novo. Triste, triste. Não gostei. Vou embora. E esse cemitério de Halloween tá aqui até agora, né? Ele não saiu. Medkit. Aí eu pego esse ventilador e o ventilador tá mais... Dá mais que... Olha só, a melhor estrutura do jogo de Natal. E é a melhor estrutura do jogo mesmo, viu? Já deu micro-ondas, cadeira também. Galão de gasolina. Quanto G nessa frase, hein? Olha só, outro galão e um carvão. Nossa, que estrutura incrível. Coisa linda. Perfeito. Outro galão. Acho que aí já é demais. Acho que já estão querendo me comprar. E agora? Como é que eu faço pra pegar minhas moedas? Que eu preciso de moedas. Moedas. Capitalismo. Até o Papai Noel tá cobrando aqueles negócios ali, ó. Eu ainda não mostrei pra vocês, eu acho, né? Já posso fazer uma cama, já. Pega as cadeiras pra fazer a mudança. Não, meu Deus do céu. Pega tudo isso daqui aqui, taca aqui. Olha só, já dá pra fazer a primeira cama. Eu coloco ela aqui. Ah, que bonitinha. Tudo tá de neve, gente. Tá bem mais... Esse daqui tá muito melhor que o evento de Halloween. O evento de Halloween não tem tanta coisa assim, não. O bom dessa classe é que você sempre já tem comida. Aí, olha só, dá pra comprar escada. Mas eu não vou comprar escada. Porque eu não vi nenhum elfo de escada. Fora que o patins é bem mais útil porque o patinho não quebra. O mais útil é o trenó. O patins e a pá são bem mais úteis. São bem mais úteis. A escada também é útil, só que você não pode utilizar uma escada. O que é triste. Aí olha só, você coloca os carvão por último e o combustível melhorzinho depois. Porque aí você já coloca por nível mais rápido. Aí aqui ó, tem outro carvão. Tem? Tem. Tudo tá de Natal, amei. Amei. Faz sentido, né? Natal é dia de Jesus. Faz sentido, pô, você se esforçar mais no Natal do que no Halloween. Você se esforça mais quando? No dia da bruxa ou no dia de Jesus? Tem gente que acha que é no dia das bruxas ainda. Aí olha só, vou ter que matar um coelhinho. Quem é que vai morrer? Aí ó. Ah não, já tem carnezinha pronta. Eu faço uma chacina pra pegar o pé de coelho. Aí fica espalhado um monte de carne. Aí, ó, mais uma arvorezinha dessa vai dar pra fazer a próxima cama. Tem invasão alien. Eu já vi que eu vou ficar um pouquinho depois nessa partida ainda. Pra fazer a invasão alien. Será que ainda dá badge de invasão alien? E a badge de invasão sacola. A badge de invasão alien não sei. Aí já faço esses dois aqui também. Sundial. Com pés. Tá tudo de Natal, que bonitinho. Aí a cama boa é a mesma coisa. Aí olha só, não vai caber todas as camas aqui. Na verdade acho que vai caber sim, porque tem um bugzinho na hitbox das camas, mas a gente ignora. E toma. Ah, você não pode atirar enquanto você anda, porque aí
O negócio é pra onde você está andando, não pra onde você está atirando. Não dá pra andar e atirar. Não sei por que você tem que parar. Eu nunca vi esse baúzinho aqui, não. Nunca vi isso aqui. Eu já vou comprar o patinho. Já tá no dia... Meu Deus do céu. Olha o dia que já tá. E vai ser atacado, né? Something is approaching to your campfire. It arrives tonight. Falei um pouquinho embolado, mas foi. O importante é isso. Eu já vou comprar o patinhos. O patinhos é quanto? Dá pra comprar o quê? Patins. Comprei patins. Olha só que bonitinho. Aí já vou resgatar um elfo. Tem um elfo por aqui. Bora. Já que ele já tá marcado no mapa, então bora lá. Aí dá pra você desenhar coisas na neve. Amei isso daí. Achei muito bom. Tem esses negocinhos de bengala também. Ah, e também tem a elfa do... Ah, não. Tem a... Ai, mas desliza demais. Ai, isso aqui é igual o negócio do Sword. Aí dá pra você ir embora? Olha aqui, o que é isso? É bala? Ah, deixa um presente. O que vai vir aqui dentro? Ó. Ah, negócio de armadura. Armadura velha. Kit de pai. Tá bom, vou usar. Isso aqui. Eu não tô usando. Nossa. Achei que eu tava com a armadura. Ai, o lobo me viu de lá. O lobo alfa, meu maior inimigo. Sai do pé. Quanto mais eu rezo, mais a assombração aparece. Socorro. Ai. Não. Toma. Não. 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 Sai. Sai do pé. Larga, cachorro ruim. Sai. Sai. Ainda tá atrás de mim, não. Saiu, mas eu vou continuar correndo, porque eu tenho medo. Tenho pavor do lobo alto. Ai! Ai! Ai, meu Deus do céu. Nossa, Satanás. Ai, ai. Ai, que susto. O bicho veio do... De onde é que veio essa criatura? Toma. Ele me viu, mas eu não acertei ele. Minha relação com esse jogo, esse daqui tá muito boa. Eles batem ou apanham. Ai, morreu, ai. Achei que eu ia morrer e não ia acertar esse negócio. Não, você não tirou férias, não. Só a coruja e... Só a coruja e o carneiro que tiraram férias. Aqui o cerquinho de Natal. Com o resto, com o cerro e com o morcego não tem essa frescura de férias. Férias ok. Até porque ninguém gosta do morcego. Ninguém vai na casa dele de qualquer jeito, né? Toma. Toma. Ai. Aí, ó. Já vai ser assado. Muito assado. Toma. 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 Morreu. Ninguém me acertou com hit. Bando de pobre. Sai, ruim. Te ajudei nem no Natal, você me dá paz. Isso que eu ajudei ele. Imagina se não tivesse ajudado, sem graça. Toma. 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 Bicho ruim. A pessoa ajuda ele e ele ainda quer matar a pessoa. Onde é que já se viu? Onde é que já se viu se isso? Oxente. É que eu faço. Vá. E por incrível que pareça, na cabeça do coelho dá mais dano, tá? Ó, tem hit kill. É que a cabeça do coelho, ele já tem tão pouca vida que a cabeça dele é minúscula, então nem compensa tentar me dar. Bora salvar a próxima criança, que no caminho a gente também já acha mais alguns, né? Apareceu mais 2 elfos. Tá bom. O trocador de decoração tá ali, mas eu não posso gastar moeda com ele porque eu tenho que comprar os negócios.
acho que eu vou comprar o trenó. Pelo que eu vi, o trenó não serve pra ajudar, mas ele te ajuda a se locomover, o que é muito bom. E só tem o cervo ali, ó. Novamente, só tem o cervo. Vamos ver o que eu posso comprar aqui de bom. Deixa eu ver. Vou pensar que eu vou comprar. Posso comprar o trenó? Vou comprar o trenó. Place. Interact. Não, volta aqui. Tem que empurrar o trenó. Como é que faz isso daqui? Isso daqui é muito divertido. Isso daqui é muito bom. Agora ninguém me pega mais. Uhul! Só que acho que dá pra perder o trenó, né? Uhul! Só é ruim pra parar pra pegar loot. Uhul! E eu fui pro lado oposto da criança, sou burro. Mas aqui o que importa na criança, né? Deixa isso daqui aqui, meu carro. Aí depois eu vou buscar o carro. Eu vou muito rápido. Pego as cadeiras. Pego daqui. Segunda casinha. As casas é tudo gente boa. Casa boa. Ai! Eu já tô na última área do mapa já? Tá vindo uma baú já tá vindo um baú muito bom. Esqueci desse detalhe. Tem que pular pra sair do trenó. Pega isso daqui e corre. Tem um ruim ali, ó. Puxa trenó. Empurra trenó, na verdade. Uhul! Ai. Não é que trenó para nesses lugarzinhos altos, né? Uhul! Só não pode bater, só não pode bater. Se não bater já tá bom. Tá bom nada. Tô com fome. Aqui, ó, achei a criança. Mas eu tô com fome, então eu volto outro dia. Gente, o que é isso? Tava andando pra trás e tava indo trenó. Tá certo isso? Aqui, ó, tem um monte de coisa no caminho da criança. Que pena que eu não vim aqui, tem elfo. Gente, eu tô precisando urgente daquele elfo radar, viu? Só achei quase nada de elfo. Ai, não pode pular. Esqueci. Miau. Amei, muito divertido. Ai, eu queria correr, jogo. Toma, não pode nem elogiar que já começa. Ai, agora... Ah, não, tem cadeirinhas, né? Cadeirinhas vem aqui. Se o povo do jogo veio pegando a cadeira e pegar a cadeira e colocar no ventilador, a fama desse jogo não mata, viu? Próxima cama ainda não dá pra fazer nada, né? Dá pra fazer esse negócio aqui, mas... né? Aí agora, eu sei que tem um elfo. Não sei não. Sei mais não. Eu só sei que eu devia ir lá pra coisa da criança. Aí agora, a próxima coisa que eu vou comprar é o quê? Vai ser a pá. A escada eu vou deixar pra comprar por último, porque a escada precisa de várias. A não ser que você abandone seu trenó, né? O trenó você só precisa de um. Só que se você abandonar, aí você tá forçando a barra já. Você consegue abandonar trenó. O skate, eu acho que é o único que você consegue abandonar, que a escada você coloca e a parte que você consegue dropar, mas o trenó você consegue abandonar. Por exemplo, o trenó tá aqui do lado da fogueira, mas se não vai, ele vai ficar abandonado, né? Eu já vou pegar isso aqui, ó. Já vou sair lá em direção da criança, porque eu tô de trenó, então nem o cervo me pega mais. E olha só essa ribanceira aqui, como é que eu subo isso daqui? Eu paro aqui, ó, pra pegar esse carvãozinho. Aí você consegue pegar item enquanto ainda tá no trenó. Ou não consegue? Consegue. Só é difícil porque, né? É difícil parar o trenó. Ali, ó, tem um monte de negocinho aqui.
Gente, era pra eu vir na segunda criança. Eu já tô na última parte do mapa já. O querido morreu querido tudo. F no chat. Querido nada, né? Ninguém gosta desses bichos daí, não. É ruim. É ruim. Ai, você controla o lado que o trenó spawna, que legal. Aí, primeira parada para aqui. Primeiro de tudo. Pega os carvão. Não, eu dropei tudo que eu tinha. Misericórdia. Vim pra ficar rico de combustível, fiquei ainda mais pobre. Eu não tô abrindo muito baú, né? Tô muito desconcentrada nessa run, não faço nada direito. A única coisa que eu tô fazendo é correr. Só tô sendo feliz. Nem resgatar os elfos eu tô resgatando. Ai, esse vídeo daqui vai ficar longo. Acho que não vai dar pra jogar nenhum outro jogo hoje não, viu? Só acho. Aí olha só o tanto de arma que eu tenho. Primeiro. Vem aqui, bando de pobre. Já tá todo mundo aqui? Todos os importantes já estão. Vem! Toma. Ai, tá sem munição. Toma. Bem que esse efeito de corpo podia passar pros outros, né? Faz sentido. Ia ser muito apelão, mas é o sentido, né? Faz sentido. Toma e toma. E já que eu não tô com nenhuma classe que usa tecnologia Alien, eu não tô com a classe do Alien, com a classe do Cyborg, não tem nenhum defeito, né? Em usar tecnologia Alien, porque quando descarrega eu não fico com nada. Não fico devagar, não fico com isso, não fico com aquilo não, nada. Armadura, agora eu vou usar o trinquete. Aí agora eu tenho que correr pra não abandonar meu trenó. Porque o seu, eu acho que ele vai spawnar bem rapidinho. Aí se eu não correr, eu vou ter que deixar meu trenó. Aí olha aqui tudo que tem rápido. Corre. Nada de bom, basicamente. Dessa vez não teve tanta coisa boa assim, não. Talvez no baú tenha, mas eu tenho que ir embora porque o trenó ele é rápido. Só que não é tão rápido assim pra pegar velocidade. Corre. Que eu ainda preciso chegar lá hoje pra deixar a criança lá. Olha só, isso daqui é muito apelão. Ele tá atrás de mim. Tá, agora tá. Gente, nem dá pra ver. Ah, tá. Dá sim. Pra ver ainda dá. Só que, né? Coitado, tá tão longe. Não me pega nem a pau mais. Ah, e uma coisa. Olha só que eu descobri que dá pra fazer. Você dropa tudo de uma vez só. Amei. Pronto, agora a armadura tá melhor. Tô melhor. Começou a nevar começou a nevar e trovões. Tá bom, tá nevando e trovões. Aparentemente não dá mais pra chover. Acabou com a chuva do mundo. E eu vou fazer a próxima cama, que ou é a cama ou é o para-raio. E é só colocar o raio, né? Aí eu coloco isso aqui, ó. E vai caber as camas assim, porque, como eu disse, a hitbox dessa cama é meio bugada. Pronto, colocou aqui. E não é como se eu fosse pra outra cama, né? Eu sou preguiçoso. Aí eu já vou procurar. Acho que já tá bom de criança, né? Eu nem quero chegar no dia 99. Ou eu salvo todas? Agora salva todas, né? Não faz mal. Tentar salvar todas, porque a fogueira tem... Nem dá pra ver a fogueira, mas... Estou indo embora. Com esse trenó aqui, se a fogueira apagar, não muda nada, não. Que olha isso daqui. Olha. Oxe, ninguém me pega, não. Tô com 2 crianças e umas 3 camas, né? Esses presentinhos que não dá doce não é tão bom assim de abrir, não. Ali, ó, tem coisa boa. Bolo, gosto. Meu irmão fez aniversário, inclusive, esses dias. Ele fez 5 anos. Parabéns pra ele, gente. Meu Deus do céu, spawn aqui do lado.
Do nada. Até travou. Chega, travou o celular, meu Deus. Travou meu pocket. Nem que isso seja difícil. Mas... Aí aqui, ó, tem umas decoraçãozinhas de Natal. E tem uns nomes. Lá na fogueira a gente lê. Outro dia, outro ano, outra hora, outro milênio. Aí eu pego banagem. Essa é a estrutura da que eu gostei. Muita coisa. Aqui, outro combustível. Meu Deus. O ruim é que você tem que ficar toda hora indo buscar o trenó. Por quê? Porque você não pode abandonar o trenó. Porque ele é seu parceiro. Olha só que tem um negócio. Gostei. Aí eu pego aqui. Aqui já spawnou um monte de coisa junto, né? Aí eu vou deixar esse blueprint aqui todo no inventário. Lá na fogueira a gente vê essas decoração. Bolo. Gosto. Aí aqui tem um outro presentinho. E veio a munição. Ferro. Mais ferro. Ali tem um globinho de neve. Mas não, deixa meu trenó aqui. Não, mas não vou deixar não, porque é meu filho. My baby, my baby. É que nem criança no shopping. Você tem que ficar levando pra todo que é lugar, porque senão você esquece onde é que você deixou e você perde ela. A parte boa é que eu posso fazer outro. Open door. Ah, mas dá pra atravessar a porta. Por que eu vou abrir a porta sendo que dá pra atravessar? Essa é a mentalidade que demônio importa, né? E... atenção. Pega. Eu vou guardar isso daqui por uma história. Agora pega a criança e vai embora. Que criança, meu treino? Meu treino é minha criança. A diferença é que essa criança daqui é útil. Olha só. Let it go. Ah, se tiver de noite, você pega a lanterninha e ativa. Só que tá tão rápido que a lanterna nem carrega. Olha só, já cheguei. Nem deu tempo do save spawnar. Então, chegamos em casa. O ruim é que eu demorei tanto pra ir de um lado pro outro, trenó aqui. E, gente, cadê esse bendito desses elfos? Tem um elfo por aqui, ó, no norte. No norte tem um elfo. E eu já tô indo, porque eu tô com poucas ideias. Será que o trenó também serve pra ir nesse negócio de gelo? É por aqui. Nossa, mas com esse trenó rapidinho chega. É só stonks que nem o servo me pega com isso daqui. Ai, me bateram. Fiquei triste. Ai, tem muito bicho aqui. Socorro. Ai, agora eu só posso ficar só rodando por aqui? Não, sai ruim. Sai ruim. Ai. Gente, olha só como que isso aqui apelou. Ai. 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 Ai, sai. Sai, desculpa. Ai. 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 Ai, deixa a criança aqui. Corre. Ai, misericórdia. Abandonei o trenó lá. E vim embora. Meu Deus. Meu Deus do céu, eu tenho bandagem. Eu quase morri mesmo tendo bandagem. Sou burro também, né? Mas o que importa é que eu passei pelo elfo. E não marcou. Mesmo assim não marcou. E agora você tá com fome. Ele até é brabo. Depois da humilhação que ele passou. Eu perdi pra um trenó. O bom dessa casa daqui que também as carnes que você pega, elas não somem, não. Carne assada fica pra sempre. Carne crua, ela some. Pelo menos nesse jogo daqui, ela some. Ela vai embora. Ai, vai. Ajuda. Pronto. Ajudei um. Você foi justo pro lobo.
Burro. Toma. Toma. Ai. Toma. Morreu. O burro do elfo foi justo com o lobo. Agora vai ser um sacrifício. Vou ver esse negócio aqui. Essas bengalinhas. Machado de gelo é melhor que o que eu tô? Não. Que eu vou... Ai, tem mais uma bengalinha aqui. Aparentemente cada presentinho dá 5 bengalinhas. Pega isso daqui e vai embora. Chega, criança. Não! Não dá pra pegar o trenó no gelo. Não dá. Eu perdi meu trenó. Não. Dá pra empurrar ele, não dá? É, isso é meu trenó. Não. Não, por favor. Não. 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 Vai. Vai, trenó. Você consegue, eu sei que você consegue. Ah, não. Tchau. Adeus, vida que segue. Por que não dá pra pegar o trenó de volta? Fiquei triste. Será que a parte mais escura era pra ser o bioma? Acho que sim. Ainda bem que não colocaram aquela mecânica de frio no mapa inteiro. Nossa, ia ser horrível e eu vou ser atacado. Eu perdi meu trenó. Triste. E eu vou pegar só. Eu vou pegar nada, porque eu tô pobre. Mas os cultistas dropam dinheiro. E dessa vez vai vir bastante. Dessa vez vai vir bastante cultista. Aí já mata um coelhinho e come. Pra ter certeza que eu não vou ficar com fome durante o ataque. Certeza não, né? Vem, pode vir. Seus borocochô, borocochô. Venho. Ainda vai... Será que vai spawnar um aqui? Venho. E... Não spawnou. E foi do arco, mais chato. Ai, eu vou morrer. Ai, meu Deus do céu. Gente, Ave Maria. Ave misericórdia. Por que tanto bicho assim, gente? Calma lá. Que amizade, gente. Morreu um. Eu sabia que ia ser bastante, só que eu não achava que ia contar assim, não. Vou passar a noite todinha matando isso daqui, gente. Aqui é tanta apelação. Não sou pro play, não. Ai, bicho chato do arco. Sai, tem 2. Tem 2 desse ruim. Tome. Meu medo é vir um lobo por trás. Ai, eu tô com fome. Isso que eu começo do ataque. Toma. Ah, esse daqui tá sendo caos. E esse querido aqui ainda não dropou. A carne assada. Aí eu vou ficar de bem longe. Aí, toma, morreu um. Morreu mais um. Vem cá. Vem, se você é um morreu. Pronto, acabou. Aí eu já vou conseguir comprar um trenó novo. Eu já vou conseguir meu próximo filho. Que aquele lá já não dá mais. Como é que eu ia saber que o trenó no gelo ali ele vai com Deus? Onde é que já se viu? Trenó vai com Deus quando você coloca lá no gelo. Trenó não funciona não? Por que não funciona no gelo? Agora eu vou queimar. Por que vieram tanto assim? Nunca no dia tanto.
deixa eu falar que eles tinham diabo. Mas não é tão alto assim não. Já vi tanto bicho assim não. Aí eu como e vou me aventurar. Já vou pegar outro trenó. Pega outro. Aqui, ó, trenó. Escada também dá. Trenó. Aí eu pego o trenó, coloco aqui, empurro e bora. Ai, bora nada, né? Que eu bati na pedra. Bora por aqui. E por aqui era onde era pra ser o bioma, né? Que tá até marcadinho. Bora. E por que o trenó não deixa marca? Aí eu acho que todas essas árvores daqui vai ter elfo, será? Esse tanto de árvore, meu Deus do céu. Porque essas árvores aqui é diferenciada, era pra ter elfo nela. Essas árvores daí. Mas cadê os elfos, gente? Não spawna elfo por aqui, não? Cadê os elfos desse lugar? Daqui a pouco a fogueira apaga. Não acho elfo, não acho nada. Quero uma casa. Gente, o que tá acontecendo com o Lobo tá me alcançando? Que trenó é esse? Onde é que já se viu isso? O Lobo alcançar a pessoa de trenó. Oxi. Vai, anda. Não. Ai, vou morrer, tchau. Nossa, seu irmão pelo menos durou. Você foi inútil mesmo. Eu acho que isso aqui tá bom, né? Meu Deus, não acho nada. Cadê os elfos? Não tem elfo aqui, não? Meu Deus. Mas eu acho que já tá bom de hoje, né? Por hoje já tá bom. E ainda vai ter as próximas semanas, então eu vou achar mais elfo, né? Então acho que já tá bom por hoje. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E tchau, até a próxima. Então, o que eu vou fazer? Aqui tá uau, mas esse daqui não serve como uau, não. Eu quero morrer numa árvore. Eu vou morrer de fome. Aqui, ó. Porque isso daqui não conta. Mas isso daqui conta. Só conta a árvore aqui. Ai! Ai, quer saber? Cervo, me leva. Pessoal, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E falou, até a próxima. Adeus. Adeus.